4 horas da manhã, estamos aqui elétricas, esperando o avião, horas de viagem. Esperando por 7 horas de viagem. Maravilha, a gente durante os dias vai ficar trazendo um monte de novidades pra vocês, então vocês não vão ficar com saudade da gente, porque a gente não vai deixar. E é isso aí, é nóis, beijos e tchau! Beijos. Até logo!